Fred, e o Pedalando pelo Mundo de hoje? Pois é, o Pedalando pelo Mundo de hoje é numa cidade muito bacana que está lá na minha listinha para conhecer, é Vancouver. O interessante em Vancouver, no Canadá, é que a prefeitura distribui uma lista, divulga uma lista de rotas para os ciclistas. Vamos ver. Oi, pessoal, eu sou o William. E eu sou o Gregory. Nós somos brasileiros, moramos em Vancouver há mais ou menos 1 ano e meio. E a convite do Pedalando pelo Mundo, nós vamos mostrar um pouquinho das ciclovias aqui em Vancouver. Então, pessoal, aqui em Vancouver, mais ou menos 1 ano, começou esse sistema de bike sharing, que é um sistema de compartilhamento de bike que você pode pegar e alugar ela por dia, por mês ou só por 1 hora. Vocês podem ver, né? Os pedestres não sabem ver a sinalização no chão, né? E andam aqui pela onde deveria ser só das bicicletas. E aqui em Vancouver é obrigado, né, a usar capacete, as bicicletas também têm esse sininho. Pela cidade também tem vários desses bicicletários onde você pode prender sua bicicleta e deixar com segurança. Espero que vocês tenham gostado desse passeio aqui com a gente. Andar de bicicleta, além de um excelente exercício, você ainda tem a oportunidade de ver paisagens maravilhosas como essas. Tchau, pessoal! Tchau!